Esmeralda? O que você está fazendo aqui? Eu vim procurar você, mas na verdade eu não quis tocar a campainha. Eu não quero que a sua mãe acabe fazendo uma grosseria e também não quero ver o seu irmão. Não precisa se preocupar com isso, Esmeralda. Você é muito bem-vinda na minha casa. Obrigada. Eu vim aqui rapidinho só para te dizer que eu sinto muito pelo seu pai. Meus sentimentos. Muito obrigada. Bom, já vou. Tchau. Até logo.